but I light up without you. I said I wouldn't try another time, but I'm down right now. Feel the opposite about you. Época de inverno e a gente sofre com o frizz no cabelo, com a umidade, com os chuvisqueiros. E hoje nós vamos falar de como resolver esses problemas aqui com o nosso expert em cabelos, Gilson Colares. E eu acho que uma dessas maneiras é a selagem, tô certo ou tô errada? Não, está certo, ela já conhece cabelo, ela entende, ela pode dar consultoria até. Né? Jura? Não, é verdade, assim, Carmen. A selagem é uma coisa que ajuda muito, porque hoje, embora as pessoas não estão mais usando a selagem para ficar aquele cabelo liso, escorrido, lambido, chapado, mas sim para dar uma textura no fio e tirar justamente o frizz, né, Carmen? O que a selagem faz exatamente pelo cabelo? A selagem, ela envolve o fio com uma película que deixa o fio em si mais liso, entendeu? E a linha faz um realinhamento capilar, né? Ela realinha o perfil para tirar aquele efeito de frizz. Não, e eu conheço até homens que fazem selagem nessa parte da franja, não é? Sim, tem homens que fazem selagem, que é aqueles homens que gostam de tirar o cabelo maior e tem o problema, se é um cabelo muito cacheado, ou é um cabelo que tem muito frizz, né? E o homem também gosta de ter praticidade, né? Então não se faz muita selagem. A selagem não é a mesma coisa que progressiva, né? Não. A progressiva ela praticamente foi extinta, né? Porque a progressiva ela era um produto que alisava muito o cabelo, tinha muita quantidade de formol, que não é permitido, não é saudável, não é uma coisa boa. Então ela veio substituindo a progressiva, mas é um outro produto, o processo é mais ou menos parecido. E grávidas podem fazer a selagem? Podem. Não tem problema nenhum para a saúde. Não tem problema nenhum. A grávida só não pode fazer sem a orientação médica, isso sim. Claro. Porque não, até para uma assim segurança de vocês. Exatamente, né? como a mestra também, que às vezes não é aconselhada, principalmente nos primeiros meses de gravidez, né? Mas do contrário, não tem problema nenhum. E que outros tratamentos que a gente pode abrir mão neste, assim, durante o inverno, Gilson? Uma coisa que as pessoas às vezes esquecem, né, cara? Então, é a hidratação ou reconstrução, né? Depende do que o cabelo precisa. Porque no inverno o cabelo às vezes até resseca mais que no verão. No verão tem o problema da piscina, da água do mar, e que se lava mais seguido. Claro, é importante também. Mas no inverno, períodos às vezes que o clima está mais seco, agora a gente estava passando por um período com bastante frio e um frio seco, agora já está voltando um pouco da umidade de novo. Mas nesse período que está mais seco, o cabelo resseca mais também. Tu lava, geralmente a pessoa lava o cabelo com água muito quente. Pois é, eu até ia te perguntar isso. Isso é um fator. Quando só que não muito tem frio, como. O que vai fazer? Não, é impossível tomar água. Mas hoje você tem água morna. Então, aí entra a hidratação, entra a reposição de umidade para reidratar esse cabelo. Então, é importante também, no inverno, manter o cabelo hidratado. Ter um bom shampoo, um bom condicionador, uma boa máscara para usar em casa como manutenção. E também fazer hidratação periódica, a cada 20 dias, a cada 30 dias mais ou menos. Então, e é impressionante hidratar o cabelo. Como é faz a diferença para a saúde do cabelo, né? Claro. Gente, sim. Eu tava com meu cabelo aqui e de um dia para o outro eu me olhei assim para trás. Eu tô achando que meu cabelo tem mais. E não tem mega, não tem nada, não, é o meu cabelo. Natural. Mas isso se deve assim, ó, a todos os tratamentos que eles fazem, aos cuidados, na hora da lavagem, os cuidados, né? É super importante ter o cuidado com o cabelo, manter o cabelo, assim como a pele, né? Cabelo hidratar a pele, hidratar, né? Então tem que hidratar o corpo, tem que hidratar o cabelo também. Isso é super importante para manter aquele cabelo saudável, bonito, brilhante. Porque às vezes a pessoa diz, ah, eu quero ter o cabelo que nem da fulana. Mas o que tu faz para ter esse cabelo, né? Vamos ver o que a Flora faz. Não é só vir um dia, cortar e deu, né? Exatamente. O cabelo exige tratamento. É que nem quando tem problema de saúde, tu vai ao médico, não tomar o remédio que o médico te deu, tu não vai melhorar. E o cabelo é a mesma coisa, ele precisa de tratamento. Se ele não for tratado da maneira correta, ele não vai ficar saudável, não vai ficar bonito, não vai ficar sedoso. Ele pode ter a cor maravilhosa, ter um corte maravilhoso, mas não tem aquele cabelo com uma faixa com tanta qualidade. Se ele não está tratado, né? Não, ele sabe tudo. E eu quero, antes de terminar nossa matéria, dar um recadinho para vocês. Quem tem alguma festa e quer estar bronzeada nessa festa, vem aqui pro Gilson Colares Visagismo e Beleza, que tem
um ambiente climatizado, a gente não passa frio. Não tem frio. E fica bronzeado uma semana, quentinha, né? E bem bronzeada, bem colorida, fica bonito, né, cara? É isso aí. Se perde um pouco a cor, fica mais desbotado. É. Dá aquele ano. Dá uma levantada, né? Com certeza. Obrigada por hoje. Semana que vem, é claro que ele está comigo.